Português que fala um finzinho, não sei o quê. E fofo você, e sim muito, não sei o que que tá escrito, não sei o quê. Que? Não sei lutar com os malucos. Eu tenho esse vídeo. Eu não sei qual, eu não consigo. Ou não? Isso que eu vou pagar. Mano, eu quero só saber como você conseguiu aprender a escrever português, não sei o quê. Pode ter certeza que eu morro. Não?